68. 68. Big, small. Grande, pequeno. Grande, pequeno. Big and small. Grande e pequeno. Grande e pequeno. The elephant is big. O elefante é grande. O elefante é grande. The mouse is small. O rato é pequeno. O rato é pequeno. Dark and bright. Escuro e claro. Escuro e claro. The night is dark. A noite é escura. A noite é escura. The day is bright. O dia é claro. O dia é claro. Old and young. Velho e jovem. Velho e jovem. Our grandfather is very old. O nosso avô é muito velho. O nosso avô é muito velho. 70 years ago he was still young. Há 70 anos ele ainda era jovem. Há 70 anos ele ainda era jovem. Beautiful and ugly. Bonito e feio. Bonito e feio. The butterfly is beautiful. A borboleta é bonita. A borboleta é bonita. The spider is ugly. A aranha é feia. A aranha é feia. Fat and thin. Gordo e magro. Gordo e magro. A woman who weighs 100 kilos is fat. Uma mulher com 100 quilos é gorda. Uma mulher com 100 quilos é gorda. A man who weighs 50 kilos is thin. Um homem com 50 quilos é magro. Um homem com 50 quilos é magro. Expensive and cheap. Caro e barato. Caro e barato. The car is expensive. O carro é caro. O carro é caro. The newspaper is cheap. O jornal é barato. O jornal é barato.